6, 10, apêndice das transmissões, séculos 2000. 7, 15, energia, 7 para as 8, saúde barril e reforma especial da Sebrae. 8,6, nossa língua portuguesa especial, 50 anos da televisão. 9 horas, vereda tropical, 10, 9,6, documento, turismo e cultura, documento. 11,6, revista do cinema brasileiro. Meio dia, revista feminina e esporte com cunha, 1,6. Horário eleitoral gratuito, 1,6, grandes momentos do esporte. 2 horas, tribos e trilhas. 3 horas, programação infantil. 5,15, como abrir seu próprio negócio e um pequeno urso. 6 horas, castelo Timbu. 6,6, Xalão da Cultura, edição de sábado, e como abrir seu próprio negócio. 7 horas, harmonia e mosaic calls. 8,6, horário eleitoral gratuito e documento barril, painel design. 10 horas, viola, minha viola. 11 horas, cine barril. Meu destino é ficar com o Fábio Turci. 0,6, Family Guy, família da pesada. Deu uma hora. Uma hora, véi. Hora, Indy Lights. Já. Grande prêmio da Laguna Seca, 2 horas. Encerramento.